seria uma festa para todos nós. Foi uma das maiores injustiças que fizeram, foi fechar a estrada de ferro do Bragança. O período era de grande riqueza. A Amazônia vivia o apogeu do ciclo da borracha. Prédios históricos foram construídos. A estrada de ferro de Bragança foi construída patrocinada por esse sucesso econômico. O projeto era uma grande ambição do governador Augusto Montenegro. O objetivo da estrada de ferro era de povoar e desenvolver a agricultura e a pecuária no Nordeste paraense. O empreendimento era grandioso e chegou a ser considerado loucura na época. A loucura ganhou trilhos e virou história. O Pará já não era mais o mesmo. Essa área da estrada de ferro de Bragança seria um espaço propício para a criação de núcleos coloniais, porque a estrada de ferro ela vem se construir justamente com esses núcleos coloniais, com a presença de imigrantes estrangeiros e com a presença de imigrantes nacionais. A vida de muitos paraenses também começava a mudar. José foi um deles. Trabalhava como caçaca. A função era uma espécie de serviços gerais dentro da Maria Fumaça. Ele fazia de tudo um pouco. Era que reparava a estrada, né? Fazia limpeza. Quando os dormentes estavam estragados, ele trocava os dormentes. Trilho quebrado, ele trocava trilho. O serviço dele era esse. Então fazia a manutenção da cidade. Manutenção. Era isso, era diariamente. Direto. Queimava as lenhas. Colocava tempo, lenha para queimar. Para ter o vapor, né, o motivo. O maquinista sentava ali, o serviço dele era só abrir o regulador. O trabalho era prazeroso, mas a remuneração no final do mês... Muito pouco, ganhava muito pouco. Você não lembra do seu salário não, né? Não, não tenho nenhum certeza do salário não. Quando a gente ia receber, tinha a cantina, né? A gente ia lá tirar na cantina. Quando a gente recebia, já vinha descontado da cantina. Já vinha só o sarduzinho de esse papel. A primeira estação do trem ficava neste prédio, na Avenida 16 de Novembro, com a Tamandaré, onde hoje funciona o hotel de trânsito de oficiais do Exército. A estação seguinte era em São Brás, onde atualmente funciona o Terminal Rodoviário de Belém. Mas o que a Estrada de Ferro trouxe para a capital paraense? Com os caminhos de ferro, haveria povoamento, consequentemente produção e, consequentemente, dentro de um ideário republicano, civilização e progresso. Belém é só o início da viagem e, em breve... Essa maravilhosa máquina mecânica levará a esses desertos além a civilização.